Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou Roberto Bessa, você está no Trilhas e Mochila. Hoje eu vim fazer uma vivência aqui na Pedra do Cavalo. Eu ia seguir essa trilha aqui, ó, e um pouquinho além tem um outro descampado bonito igual a esse aqui, pra gente fazer uma vivência lá. Mas tá muito fechado ali, o tempo não tá muito firme também. Então, vou ficar por aqui mesmo, que se eu precisar evadir do lugar por causa de chuva, aqui tá mais fácil para eu sair do que eu embrenhar a mata dentro. Sabe o que tá acontecendo hoje? Tá um trânsito bem grande de helicóptero aqui, ó. E eles estão passando baixinho, ó. Não sei se vocês conseguem ver ali, ó. Passando baixinho, ó. Esse já é o terceiro, desde que eu comecei a subir aqui. Não sei o que que é. Sinceramente, eu não sei. Estão passando aqui. Esse já é o terceiro. Muito baixo. E indo sempre na mesma direção. Bom, enfim, pessoal. Passar um tempinho aqui na mata. Fazer um cafezinho aqui. Curtir um pouquinho esse dia ensolarado, depois de 27 dias chovendo aqui em Petrópolis, né? Então a gente tem mais a que aproveitar. É isso aí. Qualquer hora eu quero fazer uma pernoite aqui, ó. Chegar daqui pra mostrar pra vocês. Olha que lugar bacana, ó. É muito legal. Tem até um lugar pra fogueira aqui, ó. Quero fazer uma pernoite aqui. O que vocês acham? Deixa aqui embaixo no comentário se vocês acham que eu devo fazer uma pernoite aqui. Bom, pessoal, quero aproveitar e convidar vocês pra conhecerem a nossa... nosso grupo lá no Telegram, tá? Um grupo bem legal. Nós temos outros produtores de conteúdo também. Tem os inscritos aqui do canal que participam lá, nossos amigos. E virou tudo uma grande família, né? Então, se você quiser participar desse grupo no Telegram com a gente, aqui embaixo, ó, eu vou deixar o link para vocês estarem entrando. O grupo é bem legal, dá para trocar uma ideia muito legal. Vale a pena, só te digo isso, vale a pena. E tá faltando só você, né, pessoal? Então, vamos participar aqui dessa vivência agora. Aí, pessoal, novamente vim fazer aquele café sabor caramelo aqui. Por um acaso, estou até no mesmo lugar que eu fiz da outra vez. Eu peguei tudo aqui, esqueci de pegar o fogareiro. Tô me acostumando ainda em gravar sem botar música. Já vi que o pessoal curte mais e tal. E pra falar a verdade, gente, até eu tô curtindo fazer isso. Porque eu acho que eu consigo compartilhar mais com vocês esse momento que eu tô... que eu tô vivenciando aqui, né? Esse momento de curtir a natureza.
consigo passar pra vocês os sons que eu tô ouvindo aqui. Isso é legal. Isso aí, vamos preparar o nosso cafezinho aqui agora.
Aí, pessoal, como é que vocês viram? Cafezinho começando a sair aqui agora. Daqui a pouquinho tá pronto. E a gente vai poder saborear. Esse café é muito cheiroso. Ele é muito... Eu nunca vi igual. É muito cheiroso. Já vai estar pronto. E aí a gente vai poder estar degustando. E aí, pessoal, o cafezinho já tá pronto. Gente, 27 dias sem vir aqui pro mato. Vocês acreditam que eu vim? Esqueci de trazer colher. Vou botar o açúcar aqui. Tô usando aqui açúcar mascavo. Hoje eu tô no açúcar mascavo. Pessoal, esse café aqui tem um cheirinho gostoso. Vocês não fazem ideia. Mas como a gente aqui é mateiro, é raiz, não tem nenhum gravetinho aqui. Até. Um gravetinho aqui. Aqui a gente é raiz, gente. Essas frescuradas não. Servidos aí, meus amigos?